Olá, cavaleiros e amazonas, bem-vindos ao canal Sempre Quis Saber. Eu sou o Ed e no vídeo de hoje trago para vocês os capítulos 21 e 22 da saga Saint Seiya Darkwing, onde vamos conhecer o deus maligno Moros e também o novo cavaleiro de ouro Vasílio de Leão. Gostaram do tema? Então já vai clicando no gostei, se inscreva no canal, ative o sininho e bora para esse super vídeo. Saint Seiya Darkwing, capítulo 21, a terceira peça. Somos levados até os Campos Elíseos, o único lugar seguro no submundo atualmente. Pandora passava seu relatório para Hades de tudo o que aconteceu no santuário. Ele pergunta se Pandora realmente falou com Atena, e a mulher responde que sim, e pergunta quem seria Demiurgo. Hades então diz que Demiurgo era alguém que na verdade não é um deus, sendo assim um falso deus. O deus do submundo então dá ordem para que Pandora comande os espectros para derrotar Demiurgo e seus lacaios. Atena e seus cavaleiros podem esperar por enquanto, mas não teriam misericórdia se algum deles atrapalhar. Pandora acata as ordens de seu mestre, porém Hades tinha um adendo. Cuide bem da nossa estrela da fúria. Precisamos da força de Weaver. Pandora vai embora e aliviado Hades diz que foi bom descobrirem quem estava interferindo na Guerra Santa. De repente, à sombra de Thanatos, o deus da morte aparece. Ele ainda não conseguia manifestar o seu verdadeiro poder, porém diz que tem mais alguém dentro desta Guerra Santa. Existe apenas uma presença divina capaz de impedir a manifestação dos deuses gêmeos. Esse seria Moros, o deus que é irmão de Thanatos e Hipnos. Moros é o deus que define a morte e se esconde no abismo profundo do submundo. Thanatos diz que certamente Moros, o seu irmão mais velho, estava envolvido nisso. Hades então sorri e diz, Demiurgo e Moros, o impostor e o eremita. Toda essa confusão é uma brincadeira deles. Me darei o prazer de assistir essa peça assim como Atena, e no final, ambos irão cair perante mim. Fora dali, Pandora se encontra com Shoichiro de Weaver. Ele estava com vários curativos e o braço machucado, devido suas batalhas contra seu irmão gêmeo Sojiro, o Cavaleiro de Gêmeos, e também Eito de Capricórnio. O Juiz do Inferno estava preocupado com Pandora, e acreditava que ela precisava descansar um pouco após a audiência com Hades. Ele diz que ficou melhor após reencontrar seu irmão Sojiro de Gêmeos. E em pensamentos, Pandora diz acreditar que Shoichiro era alguém muito ingênuo. Porém, de repente, Shoichiro diz para Yoruhime que se de alguma forma ele puder ajudar ela a diminuir a carga de Pandora, estaria ali para conversar. Mesmo que pouco, o garoto espera poder ajudar. Pandora sorri e aceita conversar. Ela revela que o corpo de Hades era na verdade o seu irmão mais novo, e como Deus não despertou por completo, a personalidade de seu irmão ainda era presente, e por isso ela sempre ficava confusa ao vê-lo. Shoichiro diz que é normal se preocupar com a família, porém Pandora diz que ele não sabe o que ela estava sentindo. Porém, mesmo após essa curta conversa, ela já se sentia um pouco mais aliviada. De repente, a espectro de Esfinge chega até ali. Seu nome é Esther Xerxes, a estrela da besta. Pandora e Wyvern se assustam, porém Esther trazia a notícia de que dois novos espectros despertaram. Pandora pergunta quais seriam eles, e Esther diz que um deles estava logo atrás de Pandora. Yoruhime Tsukishima então se vira ao escutar a voz daquela pessoa. Seus olhos se enchem de lágrimas, e ela percebe que sua amiga Charlotte de Necromante estava de volta. Pandora abraça Charlotte, que também estava feliz em reencontrar a sua amiga. Essa é a estrela celeste do espírito, Charlotte de Necromante. Mas quem será o segundo espectro que despertou? Saint Seiya Darkwing, capítulo 22, Manobras. Vemos um homem misterioso de capuz. Aquele era o irmão mais velho de Catleia, a deusa Atena dessa era. O nome desse homem é Matsuri Mikagami, também conhecido como Espectro de Garuda, a estrela celeste da valentia. Mesmo sendo um espectro, ele na verdade está lutando ao lado de Demiurgo, e dizia, agora Atena sabe quem é o verdadeiro inimigo, e os Cavaleiros de Ouro estão se reunindo. Agora tudo finalmente começa. Mitsuri abre sua mão e vemos um pingente com a foto da família Mikagami. Ali estavam ele, sua irmã Catleia e seus pais.
Porém, o Garuda diz que eles irão destruir tudo, seja Atena, Hades e até mesmo toda a vida na Terra. Ele destrói o pingente e naquele momento, quem chega até ali é Julius Griffin, que dizia: "Já parou de sonhar acordado, Matsuri, o gênio absoluto." Porém, o Garuda pergunta para Julius se os seus aliados estavam prontos. Julius responde que sim. E de repente alguém se apresenta dizendo: "Senhor Matsuri, eu sou o Shedin, o Cavaleiro Rei de Espadas, um palhaço a serviço de Vossa Majestade Demiurgo, deixe tudo comigo." Julius diz que Matsuri poderia deixar Shedin lutar, ele era o mais poderoso Cavaleiro Palhaço de Demiurgo. Matsuri diz que isso não seria ruim, sigam em frente. Cavaleiros Espectros e também o mundo inteiro, vou levar todos eles à destruição. Julius Griffin começa a rir, todos os destinos estão em movimento. No santuário somos apresentados à Capela de Auriga. O Cavaleiro de Prata estava em uma reunião com Atena e o Grande Mestre. Ele dizia: "Um enorme cosmo foi identificado na escola que a senhorita Atena estudou. A consequência imediata desse fenômeno foi o desaparecimento de várias alunas." O Grande Mestre pergunta se isso foi feito por algum espectro e Capela responde que sim. Esse mesmo cosmo definitivamente veio de um guerreiro de Hades, talvez até mesmo de um juiz do inferno. Nesse momento, Jamian de Corvo estava vigiando o local. Atena e Sujiro ficavam surpresos e o Grande Mestre diz para a deusa: "Senhorita Atena, suspeito que esteja preocupada com seus colegas, mas nem pense em se juntar a eles." Nesse momento, Teseu de Ares dizia: "Grande Mestre, se for mesmo um juiz do inferno, esse seria um assunto de competência para um Cavaleiro de Ouro." O Grande Mestre concorda, porém não poderia negligenciar a segurança de Atena. Teriam que enviar 2 ou 3 Cavaleiros de Ouro. Apesar de Sodiro e Teseus terem frequentado a escola, eles precisariam de uma mulher, já que o alvo são alunas. De repente, quem chega na sala do mestre é ninguém menos do que Eulália, a Amazona de Escorpião. Ela se prontifica a executar essa missão. Como tinha quase a mesma idade de Atena, poderia se infiltrar facilmente. Porém, Sojiro pergunta se ela realmente conseguiria se passar por uma aluna comum. Eulália responde que sim. Graças aos animes e mangás, ela aprendeu tudo sobre a vida dos estudantes japoneses. E o Grande Mestre diz que com o apoio de Sojiro e Teseus não teriam problemas. Porém, mais um Cavaleiro de Ouro chega no local. Esse era Hengi de Virgem, que dizia: "Eu vi um futuro meio desagradável e preciso conversar sobre isso com Teseu." Sojiro diz em pensamento que Hengi de Virgem é o mais novo dentre os Cavaleiros de Ouro e possui um cosmo extremamente próximo aos deuses. E ao que parece, ele perdeu a sua visão. Sendo assim, isso às vezes permite que ele veja o futuro. Porém, Teseu de Ares possui poderes extrasensoriais e estudou o cosmo durante o seu treinamento em Jamiel. Podemos contar com eles para tentar descobrir algo sobre essa Guerra Santa distorcida. Eulália pergunta se Sojiro queria ir com ela na missão. Porém, nesse momento aparece o Cavaleiro Dourado, Basílio de Leão, que dizia: "Sojiro e Eulália, eu gostaria de acompanhá-los nessa missão." Sojiro fica feliz, mas a escorpiana não gostava da ideia. Basílio diz que ele e Eulália treinaram juntos quando eram crianças no santuário, e ela responde que é por isso que sabe que ele irá atrapalhá-la. Mas nesse momento, o Grande Mestre dá o seu veredito. Muito bem, Sojiro de Gêmeos, Eulália de Escorpião e Basílio de Leão vão imediatamente para o Japão. Ponham um fim às ações do exército de Hades. Os 3 cavaleiros então acatam aquela ordem. E enquanto isso, Virgem e Ares conversavam. Hengi dizia que também se interessava por esse colégio. Ele imaginava a reação das pessoas ao vê-lo jogando basquete com os olhos vendados. E nos Campos Elíseos, vemos Pandora lendo um livro. Ao seu lado estava sua amiga Charlotte. Já se passavam 3 dias desde que ela ressuscitou. E de repente Charlotte sente uma fraqueza nas pernas e é amparada por Pandora. Como havia acabado de ressuscitar, o seu cosmo ainda estava instável. De repente, alguém bate na porta. Era um espectro querendo falar com Pandora urgente. A notícia era sobre um dos 3 juízes do inferno, a estrela celeste da nobreza. O espectro de Grifon foi avistado. Não perca o próximo capítulo de Saint Seiya Dark
Darkwing aqui no canal. E no mais, obrigado por terem assistido esse vídeo até o final. Valeu, falou, tamo junto e até a próxima. Você já sentiu o Cosmo?